Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica, esse é o nosso plantão da oficina. Se você quer saber dicas técnicas de alto aproveitamento no dia a dia de uma oficina, vou mostrar para vocês aí como é que funciona, e acompanha até o final. Beleza, galera? Meu nome é Darley, sou da V8 Mecânica, esse é o nosso plantão da oficina. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um teste relativamente simples, que a gente costuma executar na oficina mecânica, porém precisa de equipamento. Quem não tem equipamento costuma sofrer um pouco mais para fazer esse tipo de teste. Então com essa Export aqui, ó, essa Export é do meu pai. Eu sou mecânico, olha para vocês verem o que acontece. Eu sou mecânico, informei para ele o seguinte: esse carro aqui deu problema no cabeçote, deu problema no motor. Esse carro não está funcionando. Ele estourou a mangueira aqui embaixo. Olha lá, tem a mangueira estourada aqui embaixo. Não sei se ele rodou com esse carro com a mangueira estourada, mas deu problema no cabeçote, que o motor dele não está funcionando bem. Informei para ele esse problema que tinha no carro. Porém, como todo mundo, assim, não é obrigatório fazer, mas todo mundo faz normalmente para pegar outras opiniões. E uma pessoa falou com ele o seguinte: isso aí deve ser sensor de temperatura do veículo. Esse veículo, quando estraga o sensor de temperatura, ele costuma não funcionar. Só que não é por aí, né, galera? Já tem mais de 6 anos aí que eu estou estudando cotidianamente a manutenção veicular. Eu trabalho na oficina, todo dia a gente dá manutenção. Então a gente sabe diferenciar quando é um problema e quando é outro, que são totalmente diferentes. E eu vou mostrar para vocês hoje, com o uso do FSA aqui, como que a gente faz o teste de compressão relativa para ver se esse motor deu defeito, hein? Beleza? É problema de cilindro, de compressão, ou é problema só de sensor de temperatura? Acompanhe o vídeo até o final aí para você ver como vai desenrolar essa história. Aqui, galera, funciona da seguinte forma. Eu liguei aqui o aterramento do FSA na bateria, liguei a garra perimétrica de 1000 A com a seta dela voltada para trás, tá? Saindo da bateria do borne negativo. FSA está ligado, corrente de 1000 A, e está ligado aqui para a gente fazer o teste de compressão relativa do motor, beleza? Para executar esse teste aqui, galera, tem duas coisas que a gente tem que fazer, tá? A gente tem que desligar a bobina para ele não ficar centelhando aqui sem necessidade, e a gente tem que desligar também os bicos injetores para ele não ficar jogando combustível na câmara de combustão aqui sem necessidade, beleza? Ou você desliga aqui, ou você desliga lá na bomba de combustível e dá a partida até o carro morrer para poder esvaziar a linha. Eu prefiro desligar aqui, que aqui ele já não vai ter pulsação, já mata o problema de uma vez só. Desligou o bico injetor, desligou as velas de ignição, né? As bobinas no caso aqui. Aqui tem a parte de isolamento do componente, do aterramento. Aí, ó, 1000 A voltado para trás, beleza? Agora nós vamos lá dentro do veículo da partida para ver como vai proceder isso aí, hein? Vamos acompanhar lá comigo sem cortes, para vocês verem onde está o problema do carro. Eu já sei que vai ser problema de compressão do cilindro, não sei qual cilindro que está com problema, mas pode ser um, pode ser dois, pode ser três, pode ser todos, a gente não sabe. Ó, a imagem vai ficar um pouco distorcida, galera, porque eu tô sozinho aqui fazendo o vídeo. Então vocês não... Aí, ó. Liguei o veículo, não dei partida ainda, tá? Vou pisar no acelerador até no fundo e vou dar a partida nele, para ver quanto que vai mostrar aqui de corrente. Vamos lá? Aqui, ó. Pra mim acabou o problema, ó. Já matei a charada. Aqui tá dando mais ou menos aqui. Isso é aproximadamente, tá? Aproximadamente quer dizer 15 A, 30 A, 17 A e 32 A que está sendo consumido pelo cilindro. Isso aqui quem está consumindo são os cilindros do motor. O barulho é bem chato, hein? Essa corrente está sendo consumida pelo cilindro do motor. Toda vez que ela precisa fazer a compressão, no tempo de compressão ali, ela vai gastar um certo nível de corrente, porque o motor vai ficar pesado. Então aqui ele está mostrando que 2 cilindros está dando muita compressão
está gastando muita corrente para fazer a compressão, esses 2 cilindros, e 2 cilindros estão gastando pouca corrente para fazer essa compressão. Então o que está acontecendo aqui? 2 cilindros estão sem vedação, tá? E 2 cilindros estão com a vedação possivelmente boas. Agora, qual o cilindro que está com problema? Qual cilindro está com problema, a gente vai poder ver no nosso próximo vídeo, que vai ser o vídeo de compressão do motor. Beleza? Nós vamos colocar um manômetro de pressão lá nas velas de ignição para ver qual que vai estar com problema. Acompanhe o nosso próximo vídeo aí. Até mais.